Por que Beatu Flat, de Carol Conká, sumiu da internet? Produtor cita ataques e direitos não pagos. Ex-parceiro conta o início de um sonho e por que deu tudo errado. Ele diz que pediu para tirar álbum de estreia dela do ar após ficar 8 anos sem direito e ouvir agora desvaneios da cantora. Passado o turbilhão do BBB, os fãs podem voltar a ouvir o Carol Conká nas suas atividades originais. A música, o interesse nas faixas dela disparou, mas seu disco de estreia, um trabalho influente e elogiado, sumiu de todas as plataformas de streamer. Cadê a Batu Flick? A causa é o rompimento com o produtor do álbum, Vinícius Leonardo de Moreira, o Nave Beats, que diz que nunca recebeu a renda do streamer como produtor. Ele tinha deixado quieto, mas tirou o álbum das plataformas após Carol dizer que sofreu terror psicológico dele, o que Nave chamou de desvaneio. Entenda os pontos e leia a entrevista completa abaixo. O disco de 2013 fez a carreira de Carol despontar com rap festivo e uma mistura rica de ritmos. Nave também cresceu, virou parceiro de Marcelo D2 e ganhou o Grammy Latino com Emicida. Nave diz que enviou música de 2013 com a distribuição com os créditos dele como produtor fonográfico, mas a função de produção acabou registrando no nome da própria Carol. Por causa desse registro, ele nunca ganhou nada das plataformas de streaming como produtor. Ele recebeu apenas como coautor das faixas, mas ele diz que evitou o conflito e não contestou. Na série A Vida Depois do Tombo, do Globoplay, Carol diz que as músicas são dela, que Naves foi só convidada e que a deixou em uma área de serviço de sua casa durante a produção. O produtor não permitiu a inclusão das músicas da série, também pediu para tirar dos serviços de streaming músicas do ar. 8 anos depois, ela voltou a atacar de maneira descabida. Nave diz também que estava aberto a um acordo através de advogados para que Beacut Flick volte no ar. E ele fala da importância do disco e lembra dos sonhos conjuntos antes de dar tudo errado. A G1 procurou Carol Conká para falar sobre a remoção de algumas plataformas, mas ela não respondeu. Pessoal, as briguinhas bobas de sempre.